Boa noite. Servido? Não, obrigado. Como? Não faço cerimônia. Mortandela, né? Onde é que você arranjou isso? Comprei no bar. Será que dá pra comprar mais? Eu não tenho mais dinheiro. Ih, eu tenho aqui, olha. Aí. Espera aí. Como é mesmo seu nome? Candinho. É, espera aí, Candinho. Esconde esse dinheiro, senão pode te roubar. Me dê só 10 cruzeiros. É essa a nota. E eu vou comprar boia pra nós e já volto. Meu nome é Pirulito. Pronto, Candinho. Tá aqui. O que você faz aqui? Fugi de casa. Meu padrasto me batia todo dia. Pra lá não volto mais. E você? Pra mim tem acontecido tanta coisa. Eu só sei que é tudo pra melhorar a vida da gente. E onde é que você mora? Eu não tô morando. Mas onde é que você dorme? Aqui. Mas você não tem dinheiro pra pagar pensão? Não, é que eu gosto do céu, das plantas. E o que é que você veio fazer aqui? Vim procurar minha mãe. E onde é que ela mora? Não sei. Não conheço ela. Pois olha, amanhã eu levo você numa pensão. Lá tem mãe? Deve ter mãe dos outros, né? E agora chega de comer. Vamos dormir e torcer para não chover. Hoje não chove mais. É, como é que você sabe? Nasci na roça, conheço o procheiro. Ó, top pra você forrar tua cama. Morrer agora. Sou a lâmina fria do meu punhal. Matai-me. Antes, porém, quero orar a Deus que vos perdoe por mais este pecado. Não mata não, senhor. Tá louco? Me dá essa... Deixa disso, Cantinho. Eles são artistas. Estão ensaiando. Cuida da tua vida, ó, menino. Com faca não, Sebrinho. Deixem-nos com o nosso trabalho. O que é que os senhores desejam? Nós queremos falar com a mulher da pensão. Entrem logo, por favor. Ele mata, amor. Ah, que mata nada. Eles são artistas. O que é que os senhores desejam? Queremos falar com a mulher da pensão. Dona Hermione. O quê? Tem gente. Já vou. O que é que vocês desejam? Esse meu amigo que quer alugar um quarto pra morar nele. Pra nós dois morar nele. É. O que é que você está olhando? Não. Tem um quartinho. É lá no quintal, mas é ótimo. Querem ver? Então vamos.
É por aqui. O que é isso? A moça tá sem roupa. Ora, esse é um uniforme de ensaio. Por que ela não anda montada num burro que nem o Policarpo? Vamos ver o quartinho. E é igualzinho que eu tenho lá na fazenda. Vamos. Vamos? Vamos entrar? Mulher na frente. Tá bem. Tá muito bom. São 2.000 cruzeiros por mês com direito à comida. Será que você não podia deixar mais barato? Eu posso ajudar no serviço da casa, né? Bem, então deixo por 1.700. Mas tem o Policarpo, né? Que Policarpo? O meu burro, é. Sei, sei. Então com o burro são 2.000 cruzeiros mesmo. Tá bom, né? E cadê as suas coisas? Que coisa? Suas roupas? Tô vestido nela. Então o pagamento é adiantado. Almoço ao meio-dia, jantar às 7. Café pela manhã e banho extraordinário. Passem bem. Olha, você tem só 990 cruzeiros. Isso acaba logo, hein? Precisa arrumar um serviço. É mesmo. Como vai, primo? Quanto é? 10 mil reais a dúzia. Para o senhor pode ser 3. Muito prazer, isso aí não vale nada. Quanto é isso? 3 mil reais. Muito caro, velhinho. Pera aí, assim não. Ah, me deixa em paz, será possível? Espera aí, espera um pouco aí, eu já faço você, espera aí. E você, não tirou nada? Ô, doutor, seu menino me furou 5 balas com o trabuco. Zequinha, vem cá. Que é, papai? Você furou os balões deste homem? Eu não, eu estava brincando com a bola. Furou sim, papai, eu vi. Com a espingarda de chumbo. É, furou, foi só ele fazer pum, a bexiga fez... Psh. Olha, não desvinta o menino, é muito humilhante para ele. Zequinha! Vamos tomar um pouco d'água, vamos? Você salvou a vida do meu filho. Olha, aqui estão os 200 cruzeiros. Não, eu fiz a minha obrigação, né? Eu quero o dinheiro das bolas que ele furou, hein? São 5 bolas a 2 mil reais cada um, dá 5 vezes 2, 8 mil reais. É caro, mas eu pago. Já trago o troco. Aí, o troco! É, tá
Tá muito difícil ganhar a vida, mas tem que melhorar. Já estamos com 2 meses de aluguel atrasado. Precisamos arrumar outro serviço. Eu podia ir com você, nós dois. Olha a cobra! Oi! Mas a cobra tá dentro. É, esta é a única cobra no mundo. Vocês pensam que toda cobra é fêmea? Não, senhor. Esta é a única cobra macho que tem no mundo. É a cobra macho no mundo. E dentro de alguns minutos nós vamos ter o prazer de mostrar a famosa, a perigosa periquite boia. Meus senhores, vai arrumando esse troço aí. Meus senhores, esta cobra deixou o marido lá no sertão e veio em busca civilização aqui na cidade. E agora? Já me perdi, eu não sei onde é que eu tô mais. E a cobra? Negócio. E a cobra? E onde é que eu vou? Não é da cobra mais? Então agora, meus senhores, não tem mais nada de cobra. Agora eu tô aqui, não é só pra mostrar essa bendita cobra do caixão. Eu tô aqui pra trabalhar em favor dos proletariados. Esse daqui a pouco quer ser prefeito também. Vim aqui pra vender essa porcaria que tem uma fama danada. Esse é o maior produto americano que chegou nos contrabando até hoje. Se italiano é bom, se não é, não presta. Eu vou fazer uma pequena demonstração, que é aqui o ilustre cavalheiro que vai elegantemente pela rua e o moleque vem... Opa! Não se assuste, cavalheiro, não se assuste. Parece que está estragado, mas não. Porque o tiramancha bombeiro vai resolver isso num segundo. Nesse momento ele tá novo. Aí, nada disso. Não se assuste, cavalheiro. Não se assuste. Olha lá que beleza. Tá saindo tudo. Como pode verificar, o terno aqui do cavalheiro está completamente novo. Novo, tá? Não tem o resto. Tá novo, meus senhores. Tem aqui. Opa, aqui. Perfeitamente. Perfeito. Tá isso. O senhor aí? Perfeitamente. Ah, como não? Vamos aproveitar, minha gente. O senhor me queimou todo o paletó com essa porcaria. Vai ter que pagar. É 4.000 cruzeiros e é já. Não queimou nada. Isso aí é para remenda. Eu pago remenda. Vai remendar sua mão. É de manhã, vou trabalhar.